Olha, pode ter certeza que o público presente aqui hoje estava com muita saudade de ver a bola rolando. O clima é de muita festa nas arquibancadas. Ambas as torcidas devem estar ansiosas para ver se seus respectivos clubes estão realmente prontos para encarar este certame que começa hoje. Vamos ver quem vai sair mais contente depois dos 90 minutos. O estádio está vibrando de cores e paixões. Os times estão prontos para fazer sua parte em campo. E a torcida está fazendo a parte dela também. Ah, e a partida já começou, hein? Ótima jogada! Mbappé vai mandar pro gol! Essa ia para dentro do gol, hein? Nem preciso dizer que o Neymar vai ser o principal responsável pela criação desse time. Não mesmo. Quem conhece um pouquinho só ele já sabe que é assim que a banda toca. E se derem liberdade para ele atuar pela esquerda ou como um segundo atacante, pode esperar que vai dar dor de cabeça ao adversário, especialmente no um contra um. E para completar, até pela idade, a leitura de jogo é capacitada. A batida! Gol! Ficar na frente no placar! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Finalização de quem tem inteligência e qualidade técnica. Ele sabia o que tinha que fazer. Foi só executar. Alguém precisa avisar a defesa que os caras têm de jogar. Deixar o cara livre, sozinho, desmarcado na área. O Paysandu marca primeiro, vantagem crucial. Até agora fez o dever de casa, mas precisa fazer mais. Agora é com Ronaldo. Tchau, Ameni! Tchau, Ameni! Saca! Beckenbauer recebeu. Lá vem o tiro! Edwards. Mbappé. Além de... Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Que tá longe, tá. Mas esse cara tem crédito. Dá pra arriscar daí. Golaço! Ele faz uma linda jogada. Marca um gol antológico. Uma finalização espetacular. Que golaço. O jogo está empatado de novo. Tudo igual por aqui. Foi preciso tomar um gol para esse time acordar e começar a jogar com mais intensidade. E aí você me pergunta... Mbappé vai mandar pro gol. Que defesa, Milton. Agilidade, tempo de bola, elasticidade, segurança. Enfim, o goleiro no auge da forma. Bola direta ali para o Mbappé. Alaba. Eustáquio. Estamos na metade do primeiro tempo e o empate ainda persiste. A metida de bola. Fred. Desvio na zaga. É escanteio. É o primeiro escanteio da partida. Maitland-Niles cruza. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Deixou o marcador para trás. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Bateu! Golaço! Gol do Flamengo! Que bela virada! O jogo pega fogo!
Esse não tinha como perder, foi só empurrar para a rede. Milton, os caras souberam construir o gol muito bem. Conseguiram achar o espaço que o atacante precisava e o resultado foi o óbvio. Gol. E eles estão ganhando por um gol. Virar o jogo já conseguiram. Agora vamos ver se eles vão ter calma, paciência e cabeça para segurar o placar. Metida de bola ali para o companheiro. Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Desarmou o adversário e saiu com ela. Abriu na ponta, mas exagerou na força. Tequetelari. Edwards. Finzinho do primeiro tempo, correndo atrás do placar. Alguma coisa vai ter que mudar, hein? Fez o lançamento pra frente. Bethlehem News. Chance para David. De primeira. Chegou na marcação e outra chance. Cruzou agora. E ele chega para fazer o corte. O Beckenbauer. Tem muito espaço, a chance é boa. De Ketelari. A metida de bola pela direita. Mandou a bola para o ataque. Vai tentar entrar na área. Recebeu o passe. Passou driblando pela marcação. Abriu o jogo pela esquerda. Bola para Ander. Ander. Mandou uma bola enfiada. De Ketelari. Bola para dentro. A cabeçada. Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. A bola chegou redondinha para ele. Impressionante como essa zaga não está conseguindo cortar nada. Fim do primeiro tempo. Olha, esse placar de 2-1 no primeiro tempo não garante nada, hein? Ao longo da partida vai batendo o cansaço e aí fica difícil manter a disciplina tática. É bem possível que no segundo tempo os times comecem pressionando. Um para resolver, outro para igualar o placar. Vamos pro jogo. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Vem o cruzamento. Maradona já balançou a rede hoje. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Fred. Anda. Conseguiu ali um lateral. Ronaldo. Corta a linha de passe. Fred. De Ketelari. A metida de bola para frente. Ele manda a bola por baixo. Fez bem a leitura da jogada e já se antecipou. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Recebe Maradona. Passe preciso. Que foguete! Que linda metida de bola. Um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não. A vez de Saka. Saka interceptou bem. Excelente posicionamento. Maradona. Maradona. Defesa fantástica. O goleirão hoje é um dos destaques da partida. Da batida. Público presente. Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. É o segundo escanteio do jogo.
E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. E o juiz marca falta. Certamente ele vai tentar chutar direto. Neymar! Golaço! Ele olhou, caprichou, meteu um golaço! Golaço com muita categoria! Incrível! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Que lindo lance! Ele foi brilhante! Eles estão com 2 gols na frente. Se os caras não acordarem, perdendo por 2 gols como estão, vão perder por muito mais. Estão completamente perdidos em campo. Boa bola! Até pareceu que poderia levar perigo, mas não levou. Vão ter que tentar de novo. Esse tipo de corrida mata a defesa. Partiu para frente, pela ponta esquerda. Boa jogada, foi bem para interceptar o passe. Mbappé, passe fora do prumo, hein? Tenta achar alguém desmarcado. Abriu o jogo lá na direita. Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. Olha a bola, ganhou por cima de cabeça. Ele incendeia ainda mais o jogo. Que momento! Eu adoro esse pé de pressão. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Aos 27 minutos do segundo tempo, pelo jogador camisa 9. Substituição em campo. Camisa 48. Camisa 17. Deixando o campo para a entrada de camisa 19, camisa 8. Tem alteração vindo por aí. Vamos ver como o técnico vai mexer no time. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de 1 gol. 1 gol para dar confiança. É manter o ritmo e tentar o empate. Enfiada procurando alguém na corrida. Escapou da marcação. Jogou de cabeça. Fred! Que frieza, que categoria! Um jogador que decide não tem preço. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu para o abraço. Primeiro mandamento do goleiro, não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Substituição em campo. Agora está tudo igual de novo. Lá vem a batida! Golaço! Flamengo! E eles recuperam a liderança. Olha, às vezes basta fazer o simples para resolver. A defesa deixou livre justamente o melhor finalizador do adversário. Assim fica difícil para o goleiro, né? Não deu tempo nem do banco esfriar. Ele já fez o gol. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara, tem estrela esse treinador. Eles conseguiram 1 gol de vantagem. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca umas 103.
O Paysandu precisa reagir e reagir logo. Só achando uma bola inesperada para eles chegarem ao empate. Tá difícil, tá osso. Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Beckenbauer tentou o passe. Pode seguir, o Bandeira deu condição legal. Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. Ele viu uma boa opção na frente. De Jong. Recebe o Eustáquio. Será que passa? Bateu pro gol! Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar não. Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Eu não consigo entender qual é a lógica disso. A não ser que tenha algum túnel. De Jong. Defesa primorosa do goleiro. Esse cara sabe ler a jogada. Substituição em campo. O Paysandu consegue o escanteio. Deixando o campo para a entrada dele. Chutou pro gol! Pegou no susto! Fred já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol. Indicado 6 minutos de acréscimo. E lá vem eles para bater outro escanteio. Mbappé. Demirbay. Olha a batida! Gol! Um chutaço de longa distância! Um golaço espetacular! Que categoria, hein? Empate no finalzinho. Que jogaço! Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. Empataram a disputa nos últimos minutos. Olha, esses jogadores devem estar exaustos agora, mas pelo menos eles chegaram na prorrogação numa situação melhor em termos emocionais. Boa bola, pode dar certo. Meteu ali por entre os adversários. A metida de bola. O Paysandu agora tem chance. Termina o jogo empatado e com este resultado vamos para uma dramática prorrogação. No final, os dois times pareciam desesperados pelo apito final. Eu só espero que nesse tempo extra os caras joguem com mais vontade, viu? Apita o árbitro, fim da partida. Aumenta a tensão, nós vamos para a prorrogação.
Substituição em campo. Camisa 20. Mais um apito inicial, desta vez da prorrogação. Olha só, alguns jogadores parecem exaustos. Dá uma olhada só, vai ser necessário usar aquela energia extra para que ambas as equipes busquem a vitória. Uma reação fantástica do time, que parecia prestes a ser eliminado. Acho até que com a reação, o time vive um melhor momento que o adversário agora, pelo menos psicologicamente. O goleirão mandou lá pra frente. De Bruyne. Estão usando e abusando dos passes. Tomou e agradeceu. Fez o passe. Arucic. Tá aí o cruzamento. De Jong. O Flamengo se livrou do perigo que estava chegando. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Passe pra frente. Essa passou pela defesa. Não tenha dúvida que ele mesmo não está contente. A ideia foi muito boa, mas ele calculou mal a força. David. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Cobrança feita na direção da segunda trave. Mandou a bola direto para o ataque. E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. A partida de hoje já estão à venda no saguão do estádio. Estamos na etapa final. Observem que a tensão é visível, principalmente entre os jogadores e a torcida. Agora, qualquer erro pode ser fatal. Olha o chute! Opa, que beleza, hein? Perdeu! Olha, Milton, esse erro pode custar muito, cara. A chance de vitória pode ter ido pro brejo. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Ele fez a falta, o juiz está certo. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Boa chance para um tiro livre direto. É a chance dele, será que vai se consagrar? Messi. Gol! Um golaço! Esse merece até placa! Um golaço para colocar o time na frente de novo! Bola parada é com ele mesmo. Hoje ele já marcou dois, hein? Vem mais por... Olha a bomba! Batida pro gol! Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. O Paysandu está buscando o gol de empate, mas até agora, nada. Não tem mais muita tática, né, Milton? Agora é pressionar, pressionar e fazer o bumba meu boi. De Jong. A metida de bola. Recebeu em boa posição. Olha o chute! Golaço! Ele olhou, caprichou, meteu um golaço! Incrível! O empate saiu logo depois! Antes de analisar a jogada do gol em si, a gente tem que reconhecer o esforço. Falta marcada, nenhuma dúvida! Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Fica todo mundo querendo saber se aconteceu algo mais grave com ele. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Se
Saca. Saca. Wilshere. Messi. Correu bem para receber. Ele estava alerta, cortou o passe. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Camavinga colocou a bola na frente. Tentou um companheiro mais adiantado. E acabou indo para o vazio. Tenta achar alguém desmarcado. Mbappé está impedido. Árbitro, fim de jogo. Nós vamos para uma emocionante disputa de pênaltis. Não dava para exigir mais das equipes cansadas depois de 120 minutos. Agora, tranquilidade, cabeça fria e pé no lugar. Depois de 120 minutos de bola rolando, a decisão terá que ser mesmo nos pênaltis. Estabelecimentos pagos da região. Demirbay vai bater primeiro. Demirbay é o primeiro da fila. Assim fica fácil. Bola para um lado, goleiro para o outro, nem na tela aparece. Messi faz um certo jogo de cena ali, mas vai para a cobrança. Boa cobrança. Muita frieza, hein? Ele não sentiu pressão alguma na hora de marcar. O David vai bater o segundo pênalti. Coitado do goleiro, bateu muito bem. E é o capitão que vai para a cobrança, hein? Ele não pode errar. Ih, rapaz, o goleiro pulou para o lado errado. Será que ele viu o goleiro indo para o outro lado para deslocá-lo desse jeito? Não sei, mas de fato foi o que aconteceu. Chegamos à terceira cobrança. Nunca havia falado isso antes e ninguém, nenhuma narração. Goleiro para um lado, bola para o outro, Milton. Terceiro cobrador dessa disputa. Que baita defesa do goleiro! O goleiro foi mais esperto que o cobrador e fez uma grande defesa. Se ele marcar, o time abre 2 gols de vantagem. Ele caminha até a área para bater o quarto pênalti. Gol! O goleiro até caiu para o lado certo, mas está no fundo do gol. Este é o quinto batedor escalado pelo técnico. Milton, nessas horas o cara tem que ter o que a gente não tem, que é a cabeça no lugar. E ele mostrou muita frieza. O Flamengo tem que fazer para evitar a derrota.
Não pode errar, senão acaba. A cobrança decide o jogo. O Paysandu chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. Tá todo mundo querendo saber a opinião de Mauro Betting. Fala aí, Maurão. O Paysandu deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.